talvez se eu tivesse numa praia deserta ali, as imagens estariam muito mais bunda moles, mas estariam muito mais puras também. Então, não sei, acho que São Paulo funcionou como qualquer outra droga. E como estaria a cor da sua pele? E como estaria seu rosto e você? Quem eu seria? Que eu falaria? Você diz pra eu ir depressa, que logo estará lá. Onde você me leva, nem Deus andará. Põe a faca no chão, juro que não vou te machucar. A influência que essa mulher, a mudança pra São Paulo teve nas composições da banda, acho que acaba que é meio que uma contradiçãozinha, assim, que as pessoas acham que a gente está se afastando de Cuiabá. E eu acho que cada vez mais as referências de Cuiabá, as coisas que a gente tem saudade, então acho que mais presentes nas músicas de hoje, sabe? Eu acho que é a continuação daquilo que a gente estava fazendo no centro de Cuiabá, naquela casinha ali. A gente continua tocando todo dia. E nisso a gente se encontrou numa uma felicidade louca de estar junto, de estar aproveitando esses momentos, que daqui a pouco, sei lá, as coisas vão estar diferentes, sabe? Com outra ideia, com outras pessoas. As melhores músicas que eu sinto que a gente tem foram músicas que funcionaram muito fácil e de cara. Eu acho que a gente conseguiu trazer isso de volta. A gente parou de ser um pouco frescurento e pesado demais com a gente mesmo. Acho que a coisa tá mais solta, assim, isso funciona bem. Eu falei, eu não quero mais pegar e brincar de Bob Dylan, né? Fazer o... A essência do Vanguard é a mesma, mas agora se você falar assim, ah, é um estilo. Acho que o Vanguard é o que você vai poder definir como uma banda que tem um estilo. Assim, um dia alguém falou, vocês são folk rock, mas eu acho que é bem mais do que isso, não sei. Tem um amigo nosso, Rafa Calil, que ele sempre falou que a gente em inglês, nós somos uma grande banda de blues, e em português nós somos Vanguard. E acho que nada tão bom quanto ser você mesmo, sabe? Por isso que a gente abraçou o disco em português como um filho rebelde, pródigo. A gente gravou uma leva de músicas, a gente ouviu, daquilo a gente tava ainda tentando entender a banda e tal. De repente a gente veio com mais uma leva de mais de 10 músicas, assim, sabe? Tipo, é completamente diferente daquele outro processo e tal. Depressa, ela fala muito sobre o disco, é uma boa cara do disco. Acho que um terço dele vai ser um pouco nesse jeito, assim, uma levada dançante que a banda tem, que o baixo do Reginaldo, acho que é uma coisa única pra gente, assim. Depois, sei lá, de 3-4 meses que a música foi feita, que a gente tá conseguindo tocar ela no show de maneira satisfatória e fala, pô, tá legal. A primeira vez foi traumático. E é simples, é uma música tão simples. Mas ela é uma música de 3 acordes, basicamente. Você diz pra eu ir depressa, que logo estará lá. Rolou até uma brincadeira, né? A gente falando, você tá de Mahal, do Jorge Ben, né? Tipo, e aí a gente começou a pensar quantas canções não tem essa fórmula de acordes. E foi engraçado pra mim criar em cima coisas tão diferentes em cima de uma mesma base, né? Que me trouxe mesmo até a lógica da música eletrônica, de música livre hoje em dia, que eu acho que vem muito de uma base única, né? O rap mesmo, que me influenciou profundamente nesses últimos anos. É isso, né? E aí tem uma outra frase que é em cima do mesmo acorde, que era tanto fantasma na nossa vida, tanto fantasma na nossa vida, querida, não vou voltar se eu me apaixonar. Partida, a alma seguirá. Aí dá uma saudade daquela levada e eu... Um triste beijo louvado enquanto você dormia. Minha mente já está lá e pro corpo só falta.